Nice. O outro tá meado já, ele tava na branca. Nice. Mais um ponto. Isso que nem sei, sabe? Meu Deus, velho, o que, que você tá fazendo? Sei lá. Agora fica camperando. Meu Deus. Ih, outra dupla. Tem jump? Ah, não. Nice. Ó, outro jump. E 5. Você tá ali, velho. Meu Deus, o que, que você tá fazendo, velho? Isso vai bater recorde. Full carregado aqui, com uma kill. Mano, que isso, velho? Que tá com. Pô. Ah, oh, come on! Você fala inglês enquanto você joga. Só quando eu xingo. Eu também falo. Que é inglês. Se fosse o Danilo real. Meu Deus. Pegou a vida, nice. Acredita? Acredita? Nice. Meu Deus, velho, você tá jogando bastante.